Oi, gente! Tudo bom com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje, gente, a gente vai começar... eu vou mostrar pra vocês, né, o que vai ser feito aqui na parte íntima da casa. Vou mostrar pra vocês. Então, eu vou virar aqui a câmera, gente, pra mostrar pra vocês aonde que vai começar a parte da obra agora, tá? E, meus amores, agora eu vou mostrar pra vocês, né, a continuidade que a gente vai dar na obra. Então, aqui nós estamos na cozinha, né, e daí temos essa porta que dá acesso ao corredor, aos quartos e o banheiro da área íntima, tá certo? Vocês viram que o Caio precisou, né, gente, demolir uma parede que... ali do corredor, que já vou mostrar pra vocês, porque, gente, ela estava torta. Então, nós decidimos, já que estamos reformando, nós decidimos tirar, porque ela é feita de drywall, nós decidimos tirar a parede e reconstruir, fazer uma nova, tá certo? Então, ó, vou mostrar pra vocês. Então, saindo aqui da cozinha, nós temos essa porta, que ela dá acesso aqui. E assim, gente, essa primeira portinha é o banheiro da área íntima. Nós também vamos reformar ele, tá? As portas, nós vamos trocar essa porta. Tem a porta do quarto do Bernardo e a porta do meu quarto. A gente tá querendo colocar todas as portas brancas. E daí, gente, tem um amigo nosso, né, de família, que é o Thiago e a Laís, que eu sempre tô falando deles aqui no canal. E a gente vai ver com o Thiago se ele vai pintar pra gente as portas de branco. E aí, eu acho que vai ficar linda essas portas brancas com essa moldura que eu amo. Tudo bem branquinho. As portas aqui de casa todas já são brancas, só daqui da parte de dentro que não são. Tá? Então, a gente vai ver isso aí, se a gente consegue já comprar a porta do banheiro e levar essas portas pra ele pintar. Então, vamos ver se vai dar certo. Aí, eu vou atualizando vocês, tá? O que vai ser feito aqui é trocar o piso, né? Como eu falei pra vocês. O quartinho do Bernardo vai mudar tudo. O adesivo, a pintura, a gente vai mudar tudo por aqui. E essas madeiras vão sair também, tá, gente? É que primeiro o Caio tem que tirar o piso pra poder depois tirar essas madeiras. Aí, eu tô aproveitando, gente, que ele precisou tirar ali, né, a parede. Como já tá ali aberto, eu comprei na internet aqueles spots de luz. Igual tem esses aqui, tem uns pequenininhos, né? Aí, eu comprei 5. Eu quero deixar 3 iluminando essa parede e 2 pelo lado de dentro do quarto do Bernardo pra iluminar onde fica o painel da televisãozinha dele. E essa parede que eu também quero colocar fotografias. Por isso que eu comprei 3 spots de luzinhas pra clarear essa parede aqui. Porque desse lado nós temos o LED, né? Aqui, ó. É que tá claro, não dá pra ver. Mas nós temos o LED aqui. E aí, né, vai ser essa a mudança aqui do quartinho do Bernardo. Então, nós já vamos colocar o piso aqui. Eu acho que no final de semana a gente já começa a colocar... E é isso, gente. O quartinho dele vai mudar completamente. Eu quero mostrar tudo pra vocês o que eu tô pensando em fazer. E eu acho que vai ficar muito lindo. Eu tenho, né, gente? Calma aí. Então, gente, pra explicar pra vocês, tá? Então, nós vamos dar continuidade aqui na obra, indo pra área íntima da casa, né? Então, o meu banheiro vai ser reformado, o quartinho do B, o meu quarto. E, ai, gente, eu quero compartilhar tudo com vocês, tá bom? E falando pra vocês que eu respeito muito aqui em casa o gosto de cada um.
embora eu seja assim a parte, né, que dá, bota a cereja do bolo, mas eu respeito cada um aqui em casa. Então, assim, o quartinho do Bernardo vai ser, gente, do tema que ele escolheu, o gostinho dele, e o tema do quartinho do Bernardo vai ser tema futebol, e eu quero mostrar tudo que eu vou fazendo aqui pra vocês, pra quem, né, quem tem criança com esse tema, ou quiser mesmo só acompanhar, eu vou mostrar tudo pra vocês. Então, né, gente, eu também tenho que respeitar o gostinho dele aqui em casa. Então, pra explicar pra vocês que agora a obra é aqui na parte de dentro. E o meu banheiro, gente? Eu nem acredito que eu vou reformar esse banheiro. Então é só pra falar pra vocês, a partir de agora nós vamos começar a reformar essa parte daqui, tá? Então é isso, gente. Meus amores, eu vou mostrar pra vocês umas comprinhas que chegaram aqui. É, eu comprei dois desses suportes aqui, que é pra instalar as prateleiras ali na cozinha. Esse daqui é aquele modelo invisível, né? Diz que é super resistente, então tomara que seja pra aguentar as pranchas de madeira ali, tem que ser resistente mesmo. Então eu, né, pesquisei, daí eu comprei dois joguinhos desse. Esse daqui eu comprei pelo Mercado Livre. E comprei também esse lápis de cor aqui pro meu filho, que ele ama, gente, ele ama coisa assim, ó, de desenhar, de colorir, de coisa de escola, assim, ele adora. E aí eu vi esse daqui, eu achei super interessante, e aí eu comprei pra ele, porque ele adora essas coisas de material escolar. E aí eu achei diferente, comprei pra ele. E aí, gente, pelo site da Shopee, mas é uma compra internacional, demorou aí, eu acho que uns 15 dias pra chegar, eu comprei esse casalzinho aqui, que eles são muito, muito fofos, gente. É, eu amo essas coisinhas fofas. É o menininho e a menininha, ó. E dois balãozinhos, né? Um branco e um preto. É, esse daqui é suporte, gente, pra pôr no painel do carro. E aí eu comprei pra usar lá no carro. E eu acho que vai ficar muito fofo, por isso que eu comprei. Aí eu comprei esse. E esse aqui, gente, deixa eu mostrar pra vocês. E essa minha comprinha aqui, gente, foi referente pra esse pote meu aqui de biscoito, que eu tenho alguns aqui em casa. Só que as tampas, ó, estão pela hora da morte. E eu pesquisando na Shopee, eu achei que vende só as tampinhas, ó. E aí eu comprei. Se eu não me engano, são 10 tampinhas e eu paguei 13 reais. Olha, meu Deus do céu, se eu soubesse, eu tinha comprado há muito tempo. Então, ó, vieram 3, 6, 9, 10. É isso mesmo. Então, foram 10 tampinhas e os potes ficaram novos. Por último, o adesivo que eu comprei pra adesivar ali a bancada. É um cinza, gente, bem clarinho. E ele é muito lindo. E eu comprei esse daqui. Então, foram essas as comprinhas que chegaram por aqui. E meus amores, o Caio acabou de chegar aqui do serviço e ele disse que vai colocar as prateleiras aqui pra mim. E aí eu vou mostrar pra vocês, tá? Como que vai ser esse processo, porque a gente vai usar aquela mão francesa que eu acabei de mostrar pra vocês, né? Que nós recebemos. E aí ele acabou de trazer. Ai, gente, esse daqui tá fechado, mas tá lá fora. E aí eu vou mostrar pra vocês se vai aguentar, se vai valer a pena essa mão francesa. Então eu vou mostrando aí pra vocês, tá bom? E, gente, tem dia que parece que é o dia, né? É, o Caio, gente, tadinho, ele chegou toda à disposição pra colocar aqui as minhas prateleiras, mas eu comprei, gente, uma broca enorme pra poder furar a madeira, né? Pra tá colocando esse suporte aqui dentro da madeira. Eu simplesmente comprei a broca, coloquei ali fora em cima da mesa e a broca desapareceu, gente, desapareceu. Eu não sei aonde foi parar essa broca. Nós já procuramos em tudo quanto for lugar nessa casa. Embora, gente, a casa esteja na organização assim de dar gosto. Brincadeiras, né? É claro que não está. Então, o Caio sugeriu aqui dele tentar fazer ali uma broca. Ele vai tentar fazer a broca. O bichinho, gente, ele tá disposto. Vamos ver ali se ele vai conseguir fazer essa broca. E aí eu vou mostrar pra vocês agora que ele vai tentar fazer a broca.
E, gente, atualizações aí pra vocês da broca. A broca não deu certo. A broca, o Caio soldou um pedaço de ferro na broca e colocou. E quando ele foi furar a madeira, gente, a broca simplesmente ficou lá dentro da madeira. Ai, tadinho, gente. Mas, enfim, o importante é que ele tentou. E, olha, coitadinho, tentou, viu? Isso eu não posso negar, não. Então, gente, eu vou ter que deixar o vídeo das prateleiras pra outro dia. Porque não vai dar pro Caio colocar as prateleiras. É, ele vai ter que ir lá comprar outra broca pra poder furar, pra poder instalar as prateleiras. Então, no próximo vídeo, gente, eu mostro pra vocês, tá bom? Porque eu preciso editar esse vídeo pra subir no canal sexta-feira, hoje é quinta. Então, na sexta, esse vídeo vai pro canal. E aí, nos próximos vídeos aí, eu mostro pra vocês a prateleira, tá? Então, é isso, gente. O vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Um beijão no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!